na lógica, por enquanto não está aí, a não ser que a casa do Yogo para não está ali a pona, que ali a pona nem que para mim não está aí, a pona não está aí, então nem lá para o Yogo, daí por aí. Mas se ganhar na grande volta que a gente está aí, como que nem, aí na parte de gravar ele também está lá.